Fazia tempo que esse plenário não tinha uma emoção tão grande como agora. Acabou de ser aprovado o requerimento do projeto de lei para invasão zero, que vai retirar regalias, benefícios de quem invade terra. Invadiu terra, não pode ocupar cargo público, não pode ter assistência, não pode ter nada. Invadiu terra, cometeu crime, tem que pagar pelo crime cometido. Então nós estamos aqui agora ao vivo. Aí, ó, Evair, estamos ao vivo, nós também, ao vivo na live do próprio Evair. Bela vitória aqui no plenário, né? É importante a oposição organizada e estruturada, Marcelo, que deixa muito claro a nossa posição de encontrar a defesa da propriedade privada, do direito privado, no respeito às leis. Não podemos admitir, nos dias atuais, invasão de propriedades, esgoto de concessório, crime ambiental, ou seja, isso afasta o investimento do Brasil. Portanto, é importante a oposição organizada, com sua força e você tem voto no painel. Exatamente. Uma bela vitória da FPA, da Frente Parlamentar do Agro, aí nosso presidente no Pion. Que tal? Marcelo, hoje a gente chegou ao número de 26 propriedades invadidas desde sexta-feira. Em pleno 2024, a gente tem que falar de direito de propriedade, esbulho possessório, crime, invasão de propriedade privada. É um verdadeiro retrocesso e absurdo. Enquanto os vermelhos ficam gritando, a gente meteu 400 votos neles. A sociedade brasileira não aceita essa baderna. E é para isso que a FPA está aqui, com o teu apoio, com o teu trabalho e com a tua dedicação também. Tamo junto, valeu, Pion. E vamos lá, só quero ver se eu pego ainda o Zuco, que foi o autor desse requerimento de urgência. Esse deputado Zuco está por aí. O deputado Zuco deve ter saído para dar alguma entrevista, que ele foi o proponente aqui. Pessoal, parabéns a todos e vamos continuar lutando. À tarde tivemos audiência pública sobre a questão dos Twitter Files e também a CPI do abuso de autoridade. Está na agulha aí para sair e ser instalado. Estamos trabalhando muito, muito por esse tempo. Valeu, pessoal. Abraço.